Em Boku no Hero, nós sempre acabamos discutindo para saber quais são os personagens mais fortes da turma A. Mas você sabia que Horikoshi em 2016 acabou lançando uma classificação? Fica comigo até o final desse vídeo que eu irei trazer tudo para vocês envolvendo esse ranking. Então, bora lá! E você está no canal do Geek Brasil. Fique ligado porque... esse vídeo não tem spoilers de Boku no Hero, não. Antes de começar esse vídeo, eu tenho um anúncio muito rápido para você. Não desgruda daí. É que hoje é o nosso último dia da Black Week. Sim, hoje é o último dia para você poder comprar qualquer uma das nossas canecas brancas com 20% de desconto. E a caneca com 40% de desconto vai fazer você sair correndo, pegar o seu cartão de crédito, pegar o boleto para você poder comprar essa caneca. Apenas hoje, somente hoje, a caneca com 40% de desconto é a do Deco, com a sua posição clássica. Esta caneca que é a mais procurada da nossa loja, ela que tem o Deco com a sua pose clássica, segurando a sua mão e com as melhores imagens do mangá no fundo. Sim, este é o seu momento para você comprar esta caneca. Ela custa R$29,90 e hoje ela estará saindo por R$18,90. O link para você ir para a nossa loja vai estar na descrição desse vídeo. E assim, você comprando este produto, você ajuda o canal do Geek Brasil a permanecer no ar. Sempre tem aquela discussão em Boku no Hero para saber quais personagens da turma A são os mais fortes. Mas saibam que existe um ranking criado pelo próprio autor do mangá para classificar tais personagens. Infelizmente, o ranking dos personagens da turma B ainda está incompleto. Então, esse vídeo, até o momento, vai ser trazido somente para personagens ali envolvendo a turma A. E que em breve eu devo trazer um vídeo falando um pouco mais sobre a saga atual do mangá e também sobre alguns alunos da turma B. Como eu disse pra vocês, esse ranking não saiu da minha cabeça, ele foi criado pelo autor do mangá, o Horikoshi, e que tem como nome de Official Character Book, e que tem como a classificação dos personagens as seguintes características como poder, inteligência, técnica, agilidade e trabalho em equipe. As pontuações vão de 1 a 5, onde 1 é a mais fraca e 5 a mais forte, sendo que os personagens podem chegar até 25 pontos somando todas as suas características. A soma dos pontos será dado um rank para o personagem e caso haja um empate, vocês que votaram na enquete tanto do YouTube quanto também no Twitter vão acabar desempatando essas posições dos personagens de Boku no Hero. E de acordo com a votação de vocês, nós temos que a inteligência é o primeiro critério, depois nós temos a técnica e o trabalho em equipe. E nesse vídeo a gente vai ranquear os alunos da turma A referentes a este ranking. Será que desde 2016 quais personagens evoluíram mais? Quais são os personagens que estagnaram? Quais personagens que a gente merece um pouco mais de desenvolvimento na história? E quais outros personagens que realmente não se sabe nada deles até então? Desde 2016 esse ranking está aí, provavelmente ele deve estar desatualizado, mas já dava para ter uma noção de como os alunos da turma A estavam tendo os seus desenvolvimentos. Vamos lá, como a turma A tem 20 alunos, a gente vai classificar eles do número 20 até a posição número 1. Quais serão esses personagens que estarão desde o último até a primeira colocação? Na posição 20ª, Yuga Aoyama. Escala de poder 2 de 5. Escala de agilidade 3 de 5. Escala de técnica 3 de 5. Escala de inteligência 3 de 5. Escala de trabalho em equipe 1 de 5. Total 12. Posição 19º, Koji Koda. Escala de poder 4 de 5. Escala de agilidade 2 de 5. Escala de técnica 3 de 5. Escala de inteligência 3 de 5. Escala de trabalho em equipe 1 de 5. Total 13. Posição 18º, Rikido Sato.
Escala de poder, 4 de 5. Escala de agilidade, 1 de 5. Escala de técnica, 2 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 4 de 5. Total, 14. Posição, 17º. Kyoka Jiro. Escala de poder, 1 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 3 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 15. Posição, 16º. Izuku Midoriya. Escala de poder, 1 de 5. Escala de agilidade, 1 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 15. Posição, 15º. Minoru Mineta. Escala de poder, 1 de 5. Escala de agilidade, 1 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 5 de 5. Escala de trabalho em equipe, 4 de 5. Total, 15. 14º, Tenki Kaminari. Escala de poder, 3 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 1 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 16. Posição, 13º, Ochaku Uraraka. Escala de poder, 2 de 5. Escala de agilidade, 1 de 5. Escala de técnica, 5 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 16. Posição, 12º, Mina Ashido. Escala de poder, 3 de 5. Escala de agilidade, 4 de 5. Escala de técnica, 5 de 5. Escala de inteligência, 1 de 5. Escala de trabalho em equipe, 4 de 5. Total, 17. Posição, 11º, Eijiro Kirishima. Escala de poder, 4 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 3 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 4 de 5. Total, 17. E para mais vídeos de Boku no Hero, deixe seu like nesse vídeo e compartilhe com seus amigos para ajudar este canal a continuar crescendo. Posição 10º, Hantasiro. Escala de poder, 1 de 5. Escala de agilidade, 4 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 17. Posição 9º, Fumikage Tokoyami. Escala de poder, 2 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 17. Posição 8º, Toru Hagakuri. Escala de poder, 2 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 3 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 17. Posição 7º, Tsuyu Asui. Escala de poder, 1 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 17. Posição 6º, Martial Oshiro. Escala de poder, 4 de 5. Escala de agilidade, 2 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 18. Posição 5º, Mezu Shoji.
Escala de poder, 5 de 5. Escala de agilidade, 2 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 3 de 5. Escala de trabalho em equipe, 4 de 5. Total, 18. Posição, 4. Tênia Ida. Escala de poder, 4 de 5. Escala de agilidade, 5 de 5. Escala de técnica, 3 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 3 de 5. Total, 19. Posição, 3º. Katsuki Bakugou. Escala de poder, 5 de 5. Escala de agilidade, 4 de 5. Escala de técnica, 5 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 1 de 5. Total, 19. Posição, 2º. Momo Yaoi Orozu. Escala de poder, 2 de 5. Escala de agilidade, 3 de 5. Escala de técnica, 4 de 5. Escala de inteligência, 6 de 5. Escala de trabalho em equipe, 5 de 5. Total, 20. Posição, 1º, Shoto Todoroki. Escala de poder, 5 de 5. Escala de agilidade, 4 de 5. Escala de técnica, 5 de 5. Escala de inteligência, 4 de 5. Escala de trabalho em equipe, 3 de 5. Total, 21. E para mais vídeos de anime e mangá, se inscreva no canal e também agite o sininho para você receber as notificações de quando lanço vídeos novos toda semana. Esse oficial Character Book é de 2016 e eu tenho certeza que muita coisa de lá pra cá acabou mudando na história de Boku no Hero. Quem vocês acham que foi o personagem que mais se desenvolveu e aquele personagem que ficou aquém da expectativa que foi colocado nele? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem aí nos comentários qual seria o seu rank hoje mediante ao mangá em relação à Turma A. Me siga lá no Twitter pra gente poder discutir tudo relacionado ao mundo de animes e mangás. E lá também eu acabo falando algumas coisas de séries e filmes. Me chama lá pra gente poder estar discutindo um pouco mais sobre tudo relacionado a essas coisas que estão saindo sobre Aquaman, Animais Fantásticos e os Crimes de Grindelwald. Então, tudo isso que a gente está discutindo lá, a gente pode debater um pouco mais aberto, aonde eu tenho um pouco mais de espaço para estar conversando com vocês e estar abrangendo mais esses assuntos. Então vai lá e me segue. Baixe o app também do Geek Brasil para você ficar por dentro de todas as notícias envolvendo a cultura pop. São os maiores sites, nerds e geeks em um só lugar, diretamente na palma da sua mão. Então vai na Play Store, baixe o app, porque eu tenho certeza que ele é compatível com o seu smartphone. Isso é tudo, pessoal! Pessoal, mas pera, se inscreva no canal, porque até o final do ano a gente precisa atingir 3 mil inscritos. E valeu!